Boa tarde, presidente. Boa tarde, senhores deputados, funcionários. Boa tarde, telespectadores da TV Assembleia. Eu gostaria aqui de parabenizar as indicações aí do capitão Assunção, do pastor Mansur e do deputado Euclério Sampaio, ratificando a nossa indicação em data pretérita para a instalação do SAMU no interior do estado do Espírito Santo. E também gostaria de fazer uma menção aqui com relação à indicação do meu amigo, deputado capitão Assunção, com relação ao aumento do efetivo do FCVO. Viu, capitão Assunção? Nós precisamos realmente, mas não é somente necessário esse aumento de efetivo, porque, como nós falamos anteriormente, nós só temos capitão SVO em Vitória. E o senhor vê, nos crimes dolosos contra a vida ou acidentes, o estado banca o transporte da vítima até Vitória, né, ou até os SMLs. No entanto, uma suposta morte natural, por exemplo, em Mucurici, que fica a 363 quilômetros de Vitória, a família, por mais humilde que seja, ela tem que bancar, né, custear esse transporte através de funerária para chegar aqui em Bento Ferreira, no SVO, que fica junto ao Hospital da Polícia Militar. Então, nós fizemos também indicações ao governo do estado para que não somente contrate os médicos, né, corroborando com Vossa Excelência, mas que sejam disponibilizados médicos para que atuem nos nossos SMLs, que nós sabemos que para construir um SVO do interior do estado realmente é muito dispendioso, custa muito para essa construção, né, precisa de licença ambiental, precisa de geladeiras, precisa de uma estrutura muito grande, e nós já temos os serviços lá médico-legais no interior do estado, onde a gente certamente irá conseguir atender toda essa população, minimizando o problema do povo do estado do Espírito Santo. Capitão Assunção, só para que Vossa Excelência tenha conhecimento, o SVO aqui em Vitória, o ano passado, realizou exame em 3.700 pessoas. 3.700 corpos foram encaminhados ao SVO para exame de necrópsia e, obviamente, para liberação para sepultamento. O DML aqui em Vitória foram 2.200 corpos vítimas de morte violenta. SML de Colatina, 493 corpos foram necropsiados. O SML de Linhares, 581 corpos. E Cachoeiro do Itapimirim, 599, perfazendo aí um total de 7.573 corpos que foram periciados no Departamento Belegal, SMLs e SVO. Mas eu gostaria aqui, presidente, deputado Torino Marques, de fazer aqui mais uma ponderação com relação aos problemas que a Polícia Civil Especial, porque com relação à Polícia Militar, o capitão Assunção tem defendido muito bem, mas com relação ao efetivo da Polícia Civil. Nós já fizemos algumas indicações, nós temos uma série de delegacias fechadas no município da Serra, delegacia de Serra Sede, Novo Horizonte, André Carlone fechadas, mas vejam, senhores, nós temos a Polícia Civil, com base num quadro organizacional de 1990, deveríamos ter 3.821 servidores, mas temos apenas 2.157. Contando com os servidores que já estão no abono permanência, que é um total de 283, só nos restam 1.800 servidores para atender uma população superior a 4 milhões de habitantes. Ou seja, a nossa defasagem hoje no estado é de aproximadamente 2 mil servidores. Hoje nós recebemos a visita aqui do superintendente de Polícia Metropolitana, porque a semana passada nós estivemos com o prefeito da Serra solicitando a ele que disponibilizasse recursos para custear aluguéis de imóveis no centro da Serra Sede, em Novo Horizonte e André Carlone, para que as delegacias fossem reinstaladas.
E hoje, numa visita que recebemos aqui do nosso superintendente de Polícia Metropolitana, ele nos relatou que torna-se humanamente impossível reativar essas unidades policiais, exatamente por não ter efetivo para mantê-las em funcionamento. Então aqui eu conclamo ao nosso governador do estado, o vereador Renato Casagrande, que tenha sensibilidade com os problemas aqui enfrentados pelo efetivo da Polícia Civil. Para vocês terem uma ideia, com relação aos auxiliares de perícia médica legal, onde nós deveríamos ter 1.060 servidores, faltam 770, ou seja, temos apenas 280. Auxiliares de perícia médica legal, que nós deveríamos ter 99 no QO de 1990, temos apenas 33. Delegados de polícia, que nós deveríamos ter 323, temos apenas 250. Escrivães de polícia, que deveríamos ter 550, temos apenas 313. Então vocês veem a situação caótica que a Polícia Civil vem passando no estado do Espírito Santo. Conclamo mais uma vez o nosso governador do estado para que abra um concurso ou contrate o excessivo já do concurso em andamento para que nós podemos pelo menos minimizar o problema. Com a palavra o capitão Assunção. Nobre deputado Dr. Danilo Baense, quero registrar aqui a satisfação de tê-lo como colega nesse parlamento, também dentro do nosso partido, e as lutas que Vossa Excelência tem defendido constantemente, principalmente nessa questão de valorização de um dos componentes da segurança pública, que é a polícia investigativa, a polícia civil, e que constantemente Vossa Excelência tem falado sobre essa questão da polícia ter se transformado em um setor cartorial. Nós estamos perdendo, ou já perdemos, né, ou estamos na iminência de perder o poder investigativo. Acabamos de denunciar aqui, e nós sabemos que as investigações estão a pleno vapor, denunciar o caso da violência contra a jovem Kathleen, e essa situação, desses dados que Vossa Excelência tem discorrido nesse momento, são fundamentais, principalmente porque o governo que tem esse compromisso de levar adiante o estado presente não tem uma matemática sem passar pela reposição dos quadros, porque nós vamos perder o poder investigativo da segurança pública do Espírito Santo. Então, parabenizo e registro esse meu à parte. Muito obrigado, capitão Assunção. E só para complementar, capitão, nós temos inúmeras delegacias no estado do Espírito Santo que não temos delegados titulares. Inúmeras delegacias sem escrivães de polícia. E o restante, então, o senhor vê com relação, por exemplo, aos médicos legistas. Existem finais de semana que nós não temos médico legista em nenhum dos três SMLs do interior do estado. Então, precisamos de recompor esse quadro. E aproveita a oportunidade, capitão, para convidar a todos que queiram comparecer hoje, às 19 horas, na Câmara Municipal de Aracruz, onde teremos ali uma audiência pública pela Comissão de Segurança. Muito obrigado, presidente. Boa tarde a todos. Obrigado.